Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. É o Conceito Digital, o Sandro falando com vocês. E é sempre uma alegria, é sempre um prazer estar recebendo novos especuladores do mercado aí digital e também os amigos que sempre estão curtindo, compartilhando e nos ajudando aqui no Conceito Digital, tá certo? Para quem não me conhece, sou o Sandro, já estou desde 2014, compartilhando aqui através desse canal as minhas experiências no mundo das criptomoedas. Depois, cabe aí a você, cabe às pessoas também fazerem as suas pesquisas, terem as suas experiências e tomar as suas decisões, né? Não somos nós que vamos tomar a decisão ou que vamos aí induzir ninguém ao erro, sem antes ter aí a sua pesquisa, o seu conhecimento, trazendo aqui simplesmente para vocês o que é e o que está acontecendo no nosso mercado digital, principalmente aqui no mundo dos youtubers, principalmente quem gosta de seguir aqui os canais de investimento, canais de criptomoedas, mineração no YouTube. São milhares e milhares de pessoas e a eles, né, que eu, a muitos deles aí eu devo a inscrição aqui neste canal, tá bom? Então o nosso canal sempre, desde 2014, vem focando nas experiências no mercado de criptomoeda, tentando achar formas para poder ganhar aí a nossa renda, ter uma lucratividade com o mercado de Bitcoin, tá certo? Vocês sabem que é o mercado de Bitcoin, então, como eu já havia falado para vocês, é um mercado que vem sofrendo aí muitos golpes, né? São milhares e milhares de golpes. Então, diante de tudo que a gente já passou, diante de todas as experiências, né, que a gente tem aqui registrado no nosso canal, muitas delas não serão apagadas, né? Tem empresas aqui e sites e plataformas que deram golpes, né? Fomos vítimas de muitas delas e não é por isso que eu vou apagar aqui do meu canal. Então eu tenho aqui várias outras plataformas que vieram com proposta de ganhos, né, e acabaram aí enganando não só, né, o nosso canal aqui, não só a mim, mas enganaram também a milhares e milhares de pessoas. Então você vai ver aí muitas e muitas empresas, muita experiência que a gente teve aí nesse mercado. Então eu vou dizer para vocês, são poucas, né, são poucas as oportunidades reais que surgem aqui na internet, tá? Todas elas, até a data de hoje, até a data de 2020, 2019, 2018, 2017, 2016, 2015, 2014, nas minhas experiências, né, nenhuma delas vieram com boas intenções, tá? Então a gente vem acompanhando esse comportamento da internet, tá? E neste ano 2020, a gente tem encontrado muito sobre plataformas, tá? E plataformas de contratos inteligentes do Ethereum. Então, são plataformas baseadas na plataforma do Ethereum, onde você compra e vende contratos, né, contratos do Ethereum diante de uma rede. Você pode usar a tua rede de contatos, teus amigos, os teus parentes, e a eles você pode aí vender contratos através da plataforma do Ethereum. São conceitos que estão sendo divulgado nesse 2020, no início de 2020, um conceito diferente, porque é descentralizado, tá? Não tem ninguém por detrás desse sistema, não tem nenhum administrador por detrás do sistema. Uma vez criado, fica registrado no blockchain do Ethereum. Uma vez um contrato regido através do Ethereum, nunca mais, somente não existindo mais o Ethereum, mas enquanto existir o Ethereum, não sairá mais os dados registrados neste contrato, tá? Não é como um contrato de papel que a gente pode ir lá e refazer esse contrato, rasgar, aniquilar esse contrato, finalizar esse contrato, né? Aqui você não consegue, tá, apagar, você não consegue mexer nesse contrato que já foi feito. Então isto é blockchain do Ethereum, tá? Então tem surgido muitas oportunidades. Tá, isso aqui é uma das plataformas aí, onde você pode estar vendendo e comprando e vendendo contratos. Tá? Não tem um ganho fixo, nenhuma delas oferece ganho fixo, nenhuma delas oferece aí rentabilidade mensal. Tá? Todo o trabalho, toda a base de ganho é a partir da venda e a compra desses contratos. Você vai ter que divulgar, vai ter que trabalhar, vai ter que indicar
nesses contratos. O que que é bom, o que que é diferente nessas oportunidades? Que são produtos novos, são produtos que a maioria das pessoas não sabem mexer, não sabem o que é. Muitos deles são leigos, quando se fala em Ethereum, quando se fala em contratos de Ethereum. Então você pode usar, tá, todo esse conhecimento que você está adquirindo através, né, através das suas ações, realizando, efetuando os teus contratos, você acaba adquirindo alguma experiência. Então, a tua experiência que você vai adquirindo, né, através do manejo dessas plataformas, você acaba aí ganhando experiência, né? E você pode sim monetizar isso usando essas plataformas. Então você vai ensinar essa pessoa também a como realizar contratos inteligentes no Ethereum e você vai ser monetizado por ensinar outras pessoas a como gerir e a como realizar contratos inteligentes nas plataformas que estão surgindo nesses dias de hoje, tá? Então nós temos aqui essa plataforma Ethera, tá? Você vai poder comprar o teu contrato a partir aqui de 0.01, tá? Este aqui é o 0.04, tá, gente? 0.04 de Ethereum, né? Daria aí uma fração hoje, vamos ver aqui, 0.04, quanto que daria? Só para você ter uma ideia, em Ethereum, quanto que valeria um contrato aqui, né? 0.04. Então seria R$39,75 para você poder comprar um contrato aqui, para você poder comprar um contrato na Ethera, tá? Você pode comprar um contrato nesse valor e depois você pode também vender um contrato, né? Você pode vender um contrato hoje. Hoje está nesse valor o Ethereum, mas amanhã pode estar valendo muito mais, né? Então você vai vendendo contratos do Ethereum, onde uma moeda que vai se valorizando cada vez mais, tá? Então eu tenho esse aqui, o Ethereum, tenho o Dublin, WA, é outra plataforma com o mesmo conceito, tá? Só para vocês ficarem sabendo o que está acontecendo aqui no mercado. Esta aqui começa a partir de 0.08, tá? Vamos ver aqui o contrato, então, a partir de 0.08. A partir de R$79,51, tá? Você já pode realizar um contrato na WA, tá? É outra plataforma que você também pode usar para monetizar aí o teu trabalho de ensinar as pessoas a como realizarem contratos inteligentes no Ethereum, tá? Muitas pessoas sabem manejar o Bitcoin. Algumas, não muitas, algumas pessoas sabem manejar o Bitcoin. Agora, manejar o Ethereum é muito menos, tá? Se você acha que algumas pessoas não conhecem ainda o Bitcoin, então imagine as pessoas que ainda não conhecem o Ethereum, tá? Aqui é outra plataforma também que vai dando a partir de 0.08, tá? E o final dele é de 2.621 Ethereum, tá? Vamos ver aqui o final também dele aqui, da Ethera. A Ethera aqui vai calculando 11.475 Ethereum, tá? 11.475 Ethereum. É o limite, né, que é onde você pode chegar à venda aí até um oitavo nível, né? Você vai locando, sublocando cada contrato dentro da matriz, tá? Então esse aqui é 2.621 Ethereum. Nós temos aqui a outra Ethereum Cash, é outra plataforma também com o mesmo conceito. Você vende contratos através da Ethereum Cash, tá? Ela não fala aqui até que nível, né? Vamos ver aqui, ó. Ela começa com 0.025, tá? Então, um contrato que você pode começar com 0.025. Vamos aqui, 25. Que daria em média aí de R$24,85. Então, tem esse contrato que você pode estar vendendo, né, para a pessoa. Você vai vender para ela e ela também, a partir da hora que você vende esse contrato para ela, na plataforma da Ethereum Cash ou da WA ou da Ethereum, você vende esse contrato para essa pessoa adquire esse conhecimento, porque ela tem que aprender a fazer o contrato, você duplica esse ensinamento para essa pessoa, monetiza este valor e essa pessoa também pode estar aí passando à frente esse conhecimento, monetizando a cada um deles, ganhando dinheiro, chegando ao ponto de ganhar aí
2.000, 11.000 etéreos, tá? Esse aqui é outro projeto, então, só para que vocês tenham ideia, tá certo? E o projeto que eu estou fazendo, o projeto que eu estou focado, não adianta eu querer fazer outros projetos que tenham o mesmo conceito do projeto que eu estou fazendo, que é a Million Money, tá? Então, a Million Money é o projeto pioneiro, uma das primeiras plataformas, a mais, assim, robusta, que eu digo assim, em matéria de design, né, em matéria de tecnologia. Você consegue ver os contratos sendo vendidos em tempo real, né? Aqui, ó, em tempo real, você consegue ver os contratos sendo emitidos pela própria comunidade. E hoje é uma comunidade que mais cresce na internet com esse conceito, com esse modelo de negócio. E aqui você pode chegar a ganhar até 1.666 Ethereum, tá? É o total aqui, é onde você consegue chegar num plano de negócio de 100 dias, onde você tem a possibilidade, tá, de vender contratos e ajudar essas pessoas a venderem também contratos, ensinar elas a duplicarem esse ensinamento, e você vai estar ganhando, tá, não só de você vendendo contrato, mas de toda a sua rede, de toda a sua organização, todos os contratos efetuados nessa plataforma, você vai ter lucratividade até o décimo nível, tá? Totalizando aí uma média aí de, né, de 1.200 parceiros, tá? Chegando a um ganho aí de até 1.666 etéreos, tá? Hoje o projeto conta aí com mais de 366 mil dólares já distribuído aqui nessa rede, tá? Mais aí de 1 milhão de reais já distribuído com a plataforma da Million Money, tá certo? Este é o valor aí para você saber e ver o poder da Million Money, tá certo? E nós estamos desenvolvendo uma estratégia aqui na Million Money, a estratégia do derramamento perfeito, tá certo? Nós estamos fazendo aqui uma estratégia para que cada um das pessoas que forem comprando o contrato possa comprando dos nossos parceiros, tá? A gente vai indicar a pessoa que você vai comprar o teu primeiro contrato. E depois, quando você trazer alguém para comprar contrato também, quando esta pessoa que for entrar, ou aquelas que já estão dentro do negócio, forem comprar mais contratos, elas vão comprar contratos que estão debaixo aqui do derramamento perfeito. Por quê? Para fazer todas as pessoas ganharem este valor, tá? Ajudando a cada um a vender os seus dois contratos. Cada um vendendo os seus dois contratos, nós vamos conseguir chegar aí até o décimo nível, tá? Já totalizando 366 mil dólares, tá? Mais de 1 milhão de reais, tá? Se a gente for focado nessa direção. Então é um projeto que não tem como parar, não tem como parar, através de um administrador ir lá, pegar o dinheiro de todo mundo e ir embora, ou é centralizado o valor de todos os pagamentos desses contratos em uma só carteira, né? Isso aqui não existe, é uma plataforma totalmente descentralizada, tá? Descentralizada, onde não tem como o dedo humano meter a sua mão ali dentro para mudar o conceito, tá certo? O que já está criado, já está criado na plataforma do Ethereum, e todo o sistema funciona automático, tá, gente? Todo o sistema funciona automático sem precisar de uma pessoa por detrás do sistema. Ele vai sublocando, ele vai realizando as vendas, distribuição de lucros aí entre todos os participantes, tá certo? E você pode participar desse projeto junto com a gente com apenas, aqui ó, 0,03, que hoje daria R$29,82, tá? R$29. Quem comprar contratos agora, vai subir o Ethereum aí, né? Vai estar, com certeza vai subir, nós estamos aí no segundo mês do ano de 2020, e você vai estar lucrando, tá? Você vai estar lucrando de que forma? Porque você vai estar vendendo contratos mais caros, tá? Você comprou hoje um contrato hoje valendo R$28, R$29, e amanhã você pode estar vendendo contratos aí a R$40, que a gente já chegou no mês passado, a gente chegou a vender contratos a R$45, né? Dois, três contratos dava R$140. Então, hoje os contratos do Ethereum estão acompanhando a tendência, claro, das criptomoedas, tá certo? Porque onde valoriza o Ethereum, valoriza também os contratos. Quando abaixa o valor do Ethereum, abaixa o valor dos contratos também, tá certo?
e você vai aprender a fazer aqui com a gente. Não tem como ensinar você, só tem que participar aqui do nosso grupo. E lá no grupo pedir o apoio para que a gente possa te ajudar você a concluir e comprar o teu primeiro contrato aqui na Million Money, tá certo? Existem vários projetos, como já mostrei para vocês. Ethereum Cash, W-Ray e Ethera, tá? São o mesmo conceito e é o conceito que está viralizando na internet. Então, se você tem desejo, se você quer continuar trabalhando na internet, se você quer e acredita que esse aqui é um caminho, uma possibilidade futura de você ter uma renda, claro, com muito trabalho, muito foco, muita seriedade, então, né, já estou mostrando para vocês aqui as outras oportunidades que estão aí no mercado com o mesmo conceito. Eu estou fazendo aqui Million Money, tá certo? Se você quiser participar com a gente do derramamento perfeito do nosso projeto, entre no nosso grupo, tá certo? Vai estar aí na descrição deste vídeo, vai estar na descrição do vídeo, vai estar aí o link aí do grupo, tá? Se você quiser entender um pouquinho mais do derramamento perfeito, tá aqui, ó. Nós temos um grupo e lá tem os links. Nós vamos direcionar você a esses links, tá, gente? Olha aqui, ó. Não é um trabalho fácil, como eu digo para o pessoal. É um trabalho que muita gente levou muitos golpes, estão muito desacreditados, né, de projeto na internet. Mas o que traz uma luz, né, de esperança para nós é esse modelo descentralizado de negócio, onde não depende de ser humano por detrás dele, está envolvendo, metendo o fedelho, o seu dedo, estragando, né, o futuro e o sonho de muita gente, tá certo? Então a Million Money não corre esse risco, né, não corre esse risco. Cada dia, cada momento, cada hora, cada segundo, pessoas estão ingressando aqui na Million Money, porque é o melhor projeto para 2020, tá certo? Meu, muito obrigado, fica então aí a nossa dica, fica aí para você entender o que está acontecendo aí na internet, né? São oportunidades que estão surgindo com o mesmo conceito, tá certo? Muito obrigado, fica com Deus, e até o próximo vídeo, vou te aguardar você no grupo para participar com a gente aqui na Million Money. Valeu!